Você sabe a origem do pônei? E não, ele não é um cavalo pequeno. Ele é outra coisa completamente diferente. A natureza tentou fazer um cavalo normal, mas a internet caiu no meio da atualização. Lá nas regiões frias da Europa, o corpo do desgramado foi encolhendo para economizar energia e então nasceu o cavalo versão Pocket. Só que o modo compacto veio com bônus. Ele come 4 vezes menos que um cavalo comum, mais econômico que um cachorro. Além disso, esse miserável pode carregar o próprio peso com facilidade. Mas não se engane, o lazarento parece um brinquedo, porém pode ser completamente ignorante às vezes. O pônei é basicamente um cavalo com erro de tamanho e ego de gigante.